Vamos, Marcos. Pita aí, cara, senão fica tarde. Mas guarda a câmera, o fumo será aqui de cima. Subir é bem mais fácil. É mais fácil que você? Ai. Chamar o bombeiro. Chama o bombeiro lá. O bombeiro. Torce, torcidinho. Sofrimento, tá subindo. Não tem zóio no pé, meu? Aí, que bom. Aí, daqui a pouco você cata ele mesmo. Entendeu? Daqui a pouco você cata ele mesmo. Subiu. Subiu, Rei? Subiu. Vai ter que dar um jeito de se apoiar, né? É. Aqui atrás tem outro posto aqui, ó. Onde? Você é louco. Você é louco.